Fala galera, Marcos na área, beleza? Começando aqui mais um vídeo de Last. Então tropa, hoje fazer aquele raidzinho off, né, bem? Enfim, vamos tentar fazer raid off ou online, né, tropa? Se o cara tiver online, a gente vai raidar online. Se o cara tiver off, a gente vai raidar off, né? Isso aqui é uma base, né, galera? Aquela é a que tá mais perto da minha base. Bom, perto assim, né, tropa? Uns 10 km longe da minha base. Que esse novo mapa aqui, tropa, é muito grande, bem? E não tem praticamente nada, né, galera, no mapa aí. Tudo que é, qualquer lugar que você vai é bem longe, né? Beleza, só tem eu aqui, o cara, provavelmente o cara não tá aqui, né, tropa? Óbvio que deve tá fazendo alguma coisa, porque não tá aqui perto da base, né? Beleza, tropa, já coloquei minha cama aqui, vou dar liberação agora na base, e vou voltar aqui fabricando as minhas bombas, beleza? Não vou trazer arma, né, galera? Vou dar liberação de novo, já coloquei minha cama aqui atrás, no meio das fundações. Beleza, nasci na base agora, vou colocar as bombas pra craftar, e a gente volta, dá liberação de novo. Nossa, que bug é esse, meu Deus do céu. Bom, galera, tem muitas bases, né, aqui dentro desse mapa, desse novo mapa aqui, né, galera, no servidor. Que a maioria das bases estão dentro das pedras, galera, dentro das montanhas, né. E eu pensava que os caras eram hacker, né, tropa, mas eu fui vestiriar, galera, dentro das pedras. Tem várias fendas, né, vários buracos ali dessas montanhas, nessas pedras aí, que você consegue entrar pra dentro, galera, e você consegue construir lá dentro dela, né. Eu tô reportando alguns bugs, galera, passando pros desenvolvedores, mas é obviamente não vão fazer nada, galera, como sempre. Eles não têm capacidade de arrumar qualquer tipo de bug, né, tropa? Eles preferem banir você por usar bug, porque eles não têm capacidade de arrumar bug, né, bem? Mas enfim, que é isso, meu Deus? Ó, galera, bem na hora que eu dei liberação, que eu cheguei na base do cara com as bombas, o cara apareceu ali bem na hora, né? O cara tava chegando na mesma hora. Agora eu vou voltar na base de novo. Vou voltar craftando a bomba novamente, porém eu vou voltar armado, né, bem? Então agora a gente vai tentar raidar ele online, tá? Galera, é por isso que eu falo pra vocês, galera, vocês não levar a bomba na mão, ó, tá vendo? Eu tava abrindo mochila ali, abrindo a notificação, galera, pra ver se tinha alguém perto, abrindo ali o reporte. Beleza, explodiu. E bem na hora o cara tava chegando, tropa. Então se eu tivesse com as bombas craftadas, o cara teria me matado. Não ia dar tempo de eu fechar a mochila, apertar no xizinho ali e fechar, o cara teria me matado, tropa. O cara não ia ficar esperando eu fechar, né? Então por isso que eu falo pra vocês, galera, vai raidar, sempre trava o loot, galera. Não deixa loot na mochila, as bombas fabricadas, porque senão você vai acabar morrendo, vai perder tudo que você tem, tropa. Então crafta, deixa ali travada a sua bomba, tá bom? Então agora aqui pra você ver, galera, se o cara me matar, a única coisa que ele vai pegar vai ser fogueira, bem? E essas duas bombolas que já tá, que tá grafitando. No caso, eu vou craftar 3, ó, eu vou craftando as bombas, né, fabricando as bombas e colocando as paredes. Então eu nunca vou perder, galera, independente de quantas vezes eu vou morrer, tá bom? Vixe, a base já tá de pedra, de ferro, por dentro. Oi, bem, liberta, tomou chuva de 27, meu Deus, vai morrer igual a bota. Platina, respeito, alfa, bem. Nossa, muita forja, tropa. Meu Deus, só tem de forja. Madeira, beleza, obrigado pela madeira, ferro, obrigado. Bom, não posso agradecer pelo ferro, né, mas eu posso agradecer pela madeira, normalmente também não posso agradecer. Enfim, obrigado pelo loot, bem. Opa, ó. Ah, trancou, filha da mãe. Pô, eu tenho uma... Ah, já colocar aqui porque já tá grafitado, né, galera? Mas eu vou parar de grafitar aqui. Vou pegar essas portas deles aqui, né? Nossa, 2, 4, 6, 8. Meu Deus do céu. Mais 8, 16k de sulfur. Lembrando, galera, que esse servidor aqui é bem chato, né, tropa? Eu odiei esse tipo de servidor aqui porque é igual Fúria, né, tropa? Eu não gosto de jogar Fúria por causa desse negócio de material, tropa. Você quebra uma pedra de sulfur e você ganha 600 sulfur, né, tropa? É madeira. Você quebra uma árvore e vem 2k de madeira, né, tropa? Então enfim, é muito chato, galera. Eu, particularmente, não gosto desse modo de jogo, tá bom? Eu tô jogando isso aqui, galera, porque é servidor novo, né? Novo modo. Enfim. Depois da atualização. Ó, parece que o cara quebrou a parede, tropa. Parece que o cara quebrou a parede, hein? Vamos lá, vou conferir. Nossa, tem muito sulfur dentro dessas forjas. Olha o tanto de forja aqui, tropa. Ficou legalzinho a base do cara, né? Mas só que ele não pô, né, bem? Colocando sulfur aqui pra raidar, saindo tudo, olha, vai dar uma mochila inteira só de sulfur, galera. Nossa, é muito sulfur. Craftando a bomba óleo aqui, que eu vou precisar pra sair depois, eu vou parar de craftar agora. E vou começar a pegar as coisas, ó, o cara quebrou aqui. Não, não quebrou ainda não, mas parece que eu estou ele quebrando, galera. Ele tá quebrando o loot lá dentro, eu acho. Bom, mas ele quebrando o loot lá dentro ou não, eu vou conseguir pegar o loot dele das forjas aqui, né, galera. Então vai dar duas mochilas aí de sulfur. Tem muitas forjas que ainda, provavelmente todas elas estão cheias aí, né, de sulfur. E eu só peguei a metade delas. Vou colocar pra craftar com ferro agora. Vou craftar cadeado, né, galera? Então, colocando cadeado, eu não vou perder. Se eu morrer, eu não vou perder a madeira e também nem o ferro, né, bem? E também não vou perder as bombas ainda que eu tenho pra craftar, né, tropa? Eu vou ver se eu consigo pegar a bancada. Se tiver carvão, galera, a gente já começa a colocar pólvora pra craftar também, né? Então, a gente também não vai perder pólvora, beleza? Ó, tem todas as fortes tudo trancado aqui, meu Deus do céu. Vou tentar sair por algum lugar aqui, tropa. Quebrar aqui, beleza? Começar a quebrar essas portas aqui, galera, só pra gente ficar aqui no cantinho. Porque se eu ficar aqui, aí, ó, consigo me esconder. Parece que o cara quebrou, tropa. Parece que o cara quebrou a parede aqui.
Sei não, hein? Vou colocar grafitar a bomba aqui, vamos tentar sair. Então é isso aí, ó. Aqui tá com dano, então ele não arrumou pelo gabinete. Ele quebrou alguma parede, galera. Alguma parede por aí ele quebrou. Beleza, esse cara ficando aí, eu acho que se eu não me engano, 6. Ó, aqui, galera, o cara quebrou. Aqui, galera, não deu pra mim gravar, tropa, porque o cara. Alguém me ligou bem na hora, né? E aí o gravador do celular que eu ia gravar, tá? Mas bem na hora, galera, que eu tava saindo, que eu fui pra colocar a bomba, o cara pegou e quebrou a parede bem na hora, tropa. E por incrível que pareça, na hora que quebrou, explodiu a primeira bomba, foi justamente a hora que o cara abriu, galera. E aí o cara morreu pra própria bomba que eu coloquei na parede, né? Eu nem precisei atirar no cara. Aí o cara deixou a base aberta, consegui chegar na cama dele. E parece que ele tava já com um vento de cama, né, tropa? Enfim, se nascesse na cama também, de qualquer jeito, ele ia morrer, né, tropa? Eu tava esperando ele, mirando nas camas aqui, né? Ixi, nossa, tô com limite de cama, meu Deus do céu. É só quebrar agora as portas, né, galera? Como eu sempre falo pra vocês, entrou dentro da base. Aqui não vou nem precisar fechar, que ele já fechou. Beleza, ó, ainda bem que eu não vim pelo teto, velho. Tem uns 10 tetos nessa base aqui. Base pequenininha, porém tem uns 10 tetos, né? Beleza, tropa, agora é só juntar o loot aqui, vamos começar a levar pra base. Bem pra lá que a gente vai ter que levar umas 10 viagens aí pra poder conseguir chegar na base. Já encheu o mochilo só de sulfur. Então aí, galera, vou levar esse loot aqui lá na base. Ah, tá fabricando fogueirinha. Vou tirar essas fogueirinhas aqui da mochila, a cama também, porque não tem espaço pra colocar mesmo. Então, galera, vou fazer o seguinte, eu vou levar um pouco desse loot pra base aqui, tá? Só de basear, tirar essas mochilas, essas fogueiras, né, da mochila. Vou encher a mochila de sulfur e vou levar lá pra base, beleza? Aí depois eu volto pra dar outra viagem pra conseguir levar todo esse loot aqui, galera. Aqui tem muito sulfur, como vocês podem ver aqui. Olha só o tanto de sulfur. Olha o tanto, é muito sulfur, galera. Nossa, e tem muita forja, ele tá ligado ali ainda, né? Eu já coloquei a porta aqui, né, galera? Como eu falo pra vocês, tira uma porta, coloca uma. Pra mim não precisar, né, galera, ficar aqui fechando e quebrando de volta toda hora a parede ali, né? Ó, já tem meio a mochila de sulfur, mas tem muito mais ainda, né? Beleza, galera, já levei na base lá o loot. Acabei esquecendo de parar de fabricar a fogueira aqui, né? E os cadeados, pra poder guardar o ferro e a madeira. E aí acabei esquecendo, né, tropa? Acabei voltando fabricando de novo essas coisas aqui, né? Mas enfim, agora vamos terminar de pegar o loot, vamos terminar de quebrar aqui, galera. É, o ferro, galera, não vou precisar tanto não, que a minha base já tá full ferro, tá bom? Já consegui upar a bancada, já tá full ferro. É, o centro da base já tá full steel. E também, o teto da base já tem dois tetos de steel, tá, galera? Então é bem difícil os caras já pra raidar, né? Que, lembrando que você tem que upar a bancada, né, tropa, com o tempo, né? Que agora a minha bancada já tá nível 2. Pro nível 3, galera, é praticamente o servidor inteiro aí pra você conseguir upar, né? Que você ganha a forma da C4. E aí você tem que precisar de tempo, né, galera? Então, de qualquer forma, você não vai conseguir raidar uma base aí de steel, né? A não ser que você tenha... É muita sorte ter pegado uma Rocket ou, sei lá, uma C4 aí, no caso, na sala de cartão, tá bom? Eu já consegui a forma da TNT, né, galera? Como eu falei pra vocês, já tô no nível 2, no nível 2 você ganha a forma da TNT, tá bom? Então já tem a forma dela aí, já tô raidando, já posso raidar também, né, bases de ferro, essas bases maiorzinhas. E a gente segue raidando, né, bem? Então amanhã vai ter outro vídeo já de raid, tá bom? E lembrando, galera, se você não for inscrito, já se inscreve no canal, compartilha o vídeo com seus amigos, tamo junto, é nóis, tá bom? É, então é isso aí, galera, ó, já vamos encher a mochila novamente aqui, vamos levar na base de novo, e a gente mais uma vez vai voltar aqui de novo, e vamos levar pra base esses material, tá bom? Vamos levar isso aqui lá na base, galera, e depois a gente volta de novo pra poder fabricar o resto, pra pegar o resto, né? Ó, acabou fabricando cadeado aqui, por causa da... que eu deixei fabricando, esqueci de chegar lá na base e parar de fabricar e guardar o material, né, tropa? O que mais que tem aqui? É, mas deu mais sulfur. Ah, o luxo do gabinete, tropa, já tava sumindo, ó. Eu já tinha levado... Nossa senhora. Ah, o loot do gabinete sumiu, tropa. Não deu nem tempo de pegar os ferros ali, ó. Já sumiu o loot do gabinete. É o que eu falei pra vocês, galera. 10 minutos, né? 10 minutos o loot some do chão. Então já deu 10 minutos, galera. Ó, os ferros mesmo do gabinete já tá sumindo, ó. Não vai dar tempo de pegar tudo. Ó, já sumiu. Deu 10 minutos certinho. Então é isso, galera, que eu falo pra vocês, né? Depois que você joga o loot no chão, galera, quando você quebra um baú, você tem 10 minutos pra pegar, tá bom? Além de 10 minutos, passou 10 minutos, o loot simplesmente vai desaparecer. Igual vocês viram acontecendo aqui com o loot do gabinete, tá? Não deu tempo de pegar. E eu não sei como que ele... qual é a sequência de sumir, mas eu acho que ele some tudo de uma vez, galera. Ou vai sumindo aos poucos, né? Porque o ferro do gabinete já tinha sumido, né? Ficou só a madeira e a pedra. É, o steel também já tinha sumido, o combustível também já tinha sumido. Então eu não sei como é que funciona aí essa questão do loot sumir, tá, tropa? Ó, 2k de pólvora, beleza. Uma bomba óleo, né? Uma bomba óleo não recuperou, né, galera? E 2k de pólvora, né? Pelo menos o sulfur, né, galera? Não vai precisar de farmar mais, né? Vai acabar o servidor e a gente vai estar ainda com as forjas full sulfur, né, queimando. Beleza, tropa, já levei o loot lá na base de novo. Só conferir se não tem pra gente começar a whipar a base. Beleza, não tem nenhum whipar então. E vamos voltar pra nossa base, galera. Levar o restinho de loot aí que sobrou. E é
é isso aí, né? Ó, já quebrei todas as forjinhas, né, galera? Pra deixar sumindo carvão, essas coisas. Não vou precisar levar. Tem muita madeira lá na base, né, tropa? Então depois eu vou começar a queimar todos esses. E depois virou farela base platina. Bom, então é isso, galera. Se inscreve no canal. Tamo junto, é nóis. Valeu e tchau. Obrigado. Fui!